grita: Uau, aventureiro! Uhul! Olha quem tá querendo ir na viagem. Já está com saudade, ó. Tocinho, olha pra mim. Ei, Tchutchuk, você não pode. Você tem que sair. A família Nascimento também tá animada, todo mundo arrumando as malas. Ó, o carro já tá limpinho. Calota nova. Pneus novos. Aqui dentro do carro, ó. Suportezinho novo que não tinha. Sonzinho novo. Bacana demais. Fala, galera. Sabadão. Aproveitando o momento para lavar o carro, dar aquela geral, deixar o carro zerado, limpinho, cheirosinho, preparado para nossa aventura, que será de arrasar. Nós estamos aqui em Curitiba e amanheceu o dia ensolarado. É um sol molhado, entendeu? E nós estamos já se arrumando na nossa casa para podermos... Ó, Nicole! Ó, bom dia, Nicole! Para podermos sair para nossa primeira... Nosso segundo dia de aventuras, né? Vamos conhecer a casa? Vamos conhecer a casa? Olha, nós estamos aqui no sobrado. É uma areazinha. A Emily já acordou. Mostra na casa aí pra nós, Emily. Ah, então eu mostro. Aqui é a sala principal. A gente tem a Isabela ali, que também já está pronta. Olha que linda essa casa, gente. Bem conceito, como falam as meninas. Temos um quadro aqui bonito. É um quadro tipo tapete. Temos uma lareira aqui, ó. Uma lareira. Se a gente quiser se esfriar muito, a gente usa. Aqui é o primeiro quarto. A Patrícia já acordou. Quarto com suíte. Aí nós temos aqui outro quarto. Que é esse aqui. O Ricardo e a Lucilene estão se arrumando. Aqui tem um banheiro também. Andando pela casa, nós temos aqui também a cozinha.
escola de novo, cozinha, área de serviço. A gente esperava fazer um sol hoje pra gente ir pro Jardim Botânico. Vamos ter que mudar os planos e ir pra outros locais hoje. Casa aconchegante, estamos adorando a ideia de nos aventurar pelo sul do país. Um abraço, tchau! Sim, nós já chegamos em Curitiba e a primeira atração turística é o Museu Oscar Niemeyer. Aqui do lado, ó. Show. Primo Ricardo. Da hora em Curitiba, o pessoal bacana. Estamos no museu, vai ser uma visita muito legal. Primo, fala aí qual é a temperatura. 16 graus no momento com a sensação térmica de 12. Exatamente. E eu vou mostrar para vocês agora a fila para entrar no Oscar Niemeyer. Hoje é especial porque é gratuito, né? Então por isso que tem muito movimento. Veja só. Eu acho que achei os olhos. Mas nós vamos nos divertir. Tchau! Nós estamos aqui no coração de Curitiba, no Jardim Botânico, ao vivo, Nicole Reis e toda uma estrutura linda e maravilhosa. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
E ela exibida, não tem aquele propósito. Muito bem, nós subimos aqui na Torre Panorâmica de Curitiba. Olha só a vista sensacional. Um giro de 360 graus pela cidade de Curitiba. A vista é incrível. E daqui a gente consegue ver todos os pontos turísticos principais da cidade. Todo mundo tá gritando, fala, aventureiros! É vídeo! Hello, hello, can you hear me? As I scream your name. Hello, hello, do you need me? Before I fade. Is this a place that I call? Estamos em Navegante, 16 graus de temperatura, frio. À noite, lá vai a Nicole brincando no parquinho. 10 anos depois.
Chegando em Balneário de Camboriú, no meio de vários prédios altíssimos, arranha-céus, já nos preparando para entrar no bonde e tirolesa. Vai rolar bonde tirolesa hoje. Aguarde, confie. Balneário de Camboriú, pessoal. Show! Olha aí, que lindo! Galera toda reunida aqui no balneário. Estamos no Mirante, né, amor? Tá lindo, não tá? Aqui é o Mirante, é. É o Mirante, é lindo. Bem ali, Emily, ó. Emily, bem ali tem a praia. Olha lá que praia maravilhosa. Estilosa. Aqui, ó, nós estamos já nos preparando, chegando no bonde, né, no teleférico Camboriú. Vou ver se eu consigo dar um close para vocês verem aqui a imensidão, tamanho da aventura. A gente vai pegar esse bonde e vai lá em cima daquele morro. Tá vendo lá? E lá em cima vamos para descer na tirolesa, né, Emily? Chegando aqui agora na base do bonde. Vamos entrar daqui a pouco na cabine e subir morro acima. Olha lá. Se encostar na parede, por gentileza, ok? Pirata lá embaixo, gente! Que massa! Como é que você faz já? Olha lá, nós vamos subir! Vai dar uma chance! Vai dar uma chance! E agora a gente dá uma patinha no meio, gente, do lado! Vamos fazer o sinalizador, né? Estamos em cima do barco, de uma lancha! Gente, olha que massa! Se for em pé, você vai ficar aí! Tirar dessa galera aí! Vai, amor! Vai pra cá, galera! Legal. Subindo o morro, Balneário de Camboriú. Receba, pai. Nossa, eu tinha nem visto. Que lindo. Perfect. Perfect. A gente tá subindo a montanha. Você viu? Tem aquelas três torres. Lá embaixo, a estação. Você viu? Até
Nós estamos aqui, ó, se preparando para a tirolesa. Enquanto isso, vai passando aqui atrás de mim o trenzinho, a locomotiva de balneário. Agora nós estamos, enfim, no ponto inicial da tirolesa. Estamos aqui eu, Isabela, Ricardo, Bianca e Nicole, os corajosos, para encarar a tirolesa. O rapaz está animado, diretamente no Facebook, Instagram, ao boa, vivo. De buenas, 750 metros de comprimento, 240 metros de altura, 60 km por hora, e hoje ninguém morreu ainda. Não pode desistir, né? Amém. Tá bom. É agora. Olha a altura. É alto, meu amigo. Olha só, gente, como é que funciona. Foi! Uhul! Tem coragem ou não tem? Vivo! Vem que nós já começamos a acelerar. Setecentos e cinquenta metros de altura. Vamos lá! Agora é a vez do Ricardo, Lucilene e... Oh, Ricardo, Isabela e Bianca. Não, o Wagner aqui tá com a mão. É. A galera, o Wagner e Nicole. Olha o Wagner balançando as mãos.